Olha um porco! É, que diabo tá fazendo com esse porco, hein? Vou vender. Vai vender? É. Deixa eu ver aqui. Quer comprar não? E quanto diabo é isso aí? 100 reais. Tu tá doido, porco, que rende desse tamanho, não dá nem um churrasquinho. Tá nem pra tomar uma cachaça com churrasquinho. Não, te dou 20 conto nele. Nada. 100 reais. Não, deixa eu ver. Dá 70 então. Não, te dou 30. Vai? Não? 60. Deixa eu ver. Te dou 10 conto nele. Não, 2, 10? Não? Dá não. 40 conto, pronto? Não. Dá 50. 50? É. Pronto, tá aqui. Vai. Vai falar o seguinte, eu tô caçando por aqui, não dá pra me deixar não. Fala o seguinte, leva lá pra Santinha lá, entrega pra ela lá. Diz que foi eu que comprei, entendeu? Aí fala que eu tô caçando os viadinhos aqui. Pra Santinha, é? É. Tá na casa. Isso. Fala pra ela que eu já matei 8 viados já. Tá. Só não sei onde tá, mas eu matei. Que tinha de 9. Já vai lá, vai lá. Beleza. Engraçadinho. Isso! Olha, rapaz, que leitão bonito pro cozido. Botar no feijão. Tá vendendo? Não, já vendi já. Já vendeu? Uhum. E quem foi o condenado que comprou? O Tião comprou ali. Rapaz, o Tião comprou. Foi. Quanto ele deu? 50. 50 conto, eu ia dar 60 no bicho, olha. É. Vai pra onde com ele agora? Eu deixei lá pra Santinha que ele mandou. Pra Santinha? Aham. Uhum. Rapaz, deixa que eu entrego não, pra Santinha. Não, doido não. Rapaz, eu deixar o leitão ali. Não, né? Eu entrego pra dona Santinha. O Tião não gosta de muita gente lá na casa dele, não. Eu, como sou amigo, eu posso entregar. Ele não vai ficar desconfiado. Você não vai pra lá agora? Eu vou agora. Vou deixar o leitão pra ela. O Tião é desconfiado. Se você for, é esse cara, o Tião lhe dá um tiro. É? É. Ei, então leve lá. Eu vou voltar aqui. Eu vou apressar. Beleza. Vou levar vai, o bichinho pra, lá, pra ela lá. Pra Santinha agora. O Tião não vai agora não, né? Que não, tá matando um viado pra ali. Pois beleza. Olha, se você vê ele por aí, você diz que já entregou lá pra Santinha, viu? Uhum. Diz que já entregou. Tá. Valeu. Tá bom. Eita, leitãozinho. Tu apareceu na hora certa, ó. Eu queria só uma desculpa pra mim ir lá na casa da Santinha. Ainda mais que o Tião foi caçar hoje, leitãozinho. É escato nem ir pro feijão. Quem vai entrar na panela mesmo vai ser a dona Santinha. É hoje. Eita, leitãozinho, que tu vai na hora certa, homem. Vambora lá. Beleza? E aí, como é de Santinha? Zé, tu não viu o Tião por aí, não? Olha. Não vi não, sabe? Mas acredito que ele esteja pra lá de Buriti de Na Selvagem. É? Passei aqui pra pedir uma água, tô com sede. Ah, tá. E esse porquinho aí? Ah, isso daqui é de estimação, meu bichinho de estimação. Sabido todo. Eita, o que que o Zé tá fazendo ali, conversando uma hora dessa com a Santinha? Oh, mas ele é tão bonitinho, bonito, Zé. Né? Eu gostei tanto dele. Eu também gostei, sabe? Pois eu queria ele pra pois mim. Pois eu... É, queria? Queria, Zé. Ah, mas não posso nem vender, sabe? Pô, me dá. Ah, pra dar também não, mas pra dar sim. Só quer mesmo, porquinho? Ai, mas eu queria, eu gostei tanto dele, tanto. Olha, vou fazer um negócio? Bora. Se você deixar eu dar uma namoriscadinha com você, eu dou um porquinho. Ah, Zé, mas aí é pedir muito, Zé. É nada, o porquinho desse é caro e é sabido, ele vai fazer compra no comércio. Mas aí o Tião me mata se ele descobrir. Só se você contar que aqui não tem ninguém. E o Tião tá longe. Tião? Tião acho que nem aparece por agora aqui, mulher. O Tião... Olha, passa até caminhão carregado de madeira aqui, ó. Deixa os homens passar. Faz de conta que nós estamos conversando sobre o corpo. É. Vai que algum fale pro Tião aí. Não é? Já passou, nem olhar. Ó, o Tião não vai saber não. Porquinho, ó, ó, pra criar quando tiver grande, leitãozão, chegar no Natal dá pra comer assado, convida a família todinha. É, pensando bem, se o Tião tá tão longe assim, é. É. Pois coloca ele lá no meu quintal, lá no agora. Terreiro. Agora!
Eita, ela fechou a porta. Eu vou já atrás do Tião. O Tião tem que saber disso. Eita, a portinha que deu foi certo, ó. E tá aí, viu? Bora, gente. Caminha, velho. Ligeiro. Espera, mulher. Que eu já vou. Ei, Tião. Ei, Tião. Ai, cadê o Tião? Uai, tem alguém me chamando pra ali, o que aconteceu, será? É, me atrapalha a hora dessa, agora que eu tinha matado 14 viados. E já acha que tu tá tanto me gritando, hein, menina? Eu tava agora que eu tinha matado 18 viados pra ali. Corre, Tião, porque o Zé acabou de entrar na casa da Santinha e eles trancaram a porta. Ô, fica, na casa, lá em casa? Isso, na casa da Santinha. Ah, eles trancaram a porta. E ele vai entrar no chumbo agora, que eu falei pra Santinha que eu não queria um mosquito no macho lá em casa se não fosse eu. Pois é, corre, então. Eu vou entrar agora, desgraça. Cala, menina, que eu vou pegar eles é no frago. Vambora, então. Vambora. Eita, com a Santinha. É o pai dele. É o Tião. E agora? Eu vou morrer. E agora? O que, que eu faço com ele? Se esconde. Não, vamos morrer. Ei, abre a porta aí que eu tô aqui. Ele tá aí, ele tá aí. Bora. Bora que eu tomar um copo d'água também. Se esconde, Zé. Aqui, Zé, aonde? Bora. Já vou, bora logo, eu tô apressado, bora logo! Peraí! Bora que eu sei que... Ah, tá vendo aí, tá aí dentro. Eu vou crisar ele de chumbo, aí vai ver só. Tô indo, Tião! Bora logo, abre essa porta! Abre essa porta que eu quero entrar! Zé, Zé, espera, fica bem aí, eu tenho uma ideia. Fica bem aí, escondido, Zé. Eu quero ficar de chumbo em você. Ah, vai! Vai, vai, entra, vai! Tião. Cadê? Cadê ele? Me fala, cadê ele? Eu quero agora, eu vou dar um chumbo nele. Ele quente. Zé da Roça, a menina viu ela entrando aqui, foi? Essa menina tá mentindo, rapaz? Viu, ela viu entrando aqui, cadê? Tião, vou te contar uma história. Conta. Lá na terra onde eu morava, tinha um fazendeiro, e a filha do fazendeiro, ela era muito namoradeira. E era? Era. Aí toda vez que o pai dela saía, o namorado dela entrava. E aí? E toda vez que o pai chegava, que pegava o namorado em casa, aí ela fazia uma coisa pra poder tirar o namorado de casa. Ah, rapaz, que pai besta, né? É sim. Aí ela fazia assim, ó. Tia. Ela botava o pano na cara do pai dela. Esse aí ela falava assim, passa, mascote! Passa! Passa, mascote! Passa, mascote! Passa, mascote! Para aí, menino, que eu quero ver essa. Aí, Tião, mas quase passava. É? E a menina enganava o pai dela. Rapaz, mas com eu não dava certo, não. A tia metida era chumbo em todo mundo. Não dava certo isso com eu, não. Eu sou muito dava grande. Dava sim, sabe por quê? Porque o Zé acabou de sair daqui. O que tá aqui? Isso. Mas, rapaz, eu vou pegar esse Zé da Roda, ei! É mentira, Tião! Menina fofoqueira. Cadê esse Zé, menino? Porra, que eu escapei. Quase que o Tião me pega. Essa foi pro... O Tião ia pegar o quê, Zé? Que Tião? Eu tô conversando aqui com o cocô do tigrão, um tigre que eu encontrei lá no mato. Quase me pega, cocô. Não, eu entendi, foi Tião. Não, negócio de... Quase que Tião me pega. Ele pegou o quê? Não, eu tô falando de tigrão. É porque era um tigre muito grande, eu chamo tigrão. Quase o bicho me pega, cocô. Tu não pode correr... com Tião não, né, Zé? Cocô, tu sabe que eu nem ando na casa do Tião. Ele tem o maior ciúme daquela Santinha, nem... Ah, pô, não é pra ir mesmo não, que eu sei que tu vai lá só pra olhar a Santinha. Vai deixar o porco da Santinha? Que porco? O porco eu vendi pro Tião lá no mato, aí ele pediu pra mim... Ele foi lá deixar, tá com mais de 2 horas. E como tu disse que não foi lá, Zé? Eu tinha até me esquecido, Cocota. Ele vendeu um porco mesmo, eu fui entregar. Mas só cheguei lá, nem falei com o Santinho. Só joguei o porco lá pra dentro do quintal. Tu jogou mesmo? Joguei. Eu vou lá perguntar. Entregou. E Zé, tu tá mentindo pra mim, Zé. Tu é um cidadão, Zé, que não presta não. Maria, Cocota. Calma, Cocota. Como é que vem? Ai, Maria. Calma, Cocota. Calma, Cocota. Calma, Cocota.